Você está sozinho em casa. Meia-noite. Escuta pratos batendo na cozinha. Passos lentos. Arrastar de cadeira. Um sussurro. Você pega uma faca. Anda devagar. O coração dispara. Entra na cozinha. É sua mãe. Ela olha para você, confusa, e diz: Eu só fui pegar água para ver vídeo de terror antes de dormir. Mas você mora sozinho